E aí, galerinha, como é que vocês estão? Então vamos aqui começar mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui o mapa, algumas pixels que eu vou mostrar pra vocês. Falar sobre um novo mapa Village, esse aí. Vocês podem ver aí, ó. O mapa tá muito bonito. Se passa na Turquia, como vocês já sabem. Cara, o mapa tá muito da hora. E eu não joguei ele ainda, mas percebi muita coisa já pelas imagens. Eu vou falar aqui pra vocês, beleza? Então, tá aí o minimapa. Vou mostrar pra vocês o minimapa. O que que tem o minimapa, velho? Então, podemos ver ali, ó. Tá vendo onde tem um X? É que vai ser os bombes que tá aqui, aquela parte ali de cima. Tem meio que um carro, uns bagulho ali. E do outro lado que é um bombe bem grande, cara. É um bombe bem gigante. Eu não sei qual vai ser B ou A, mas. Tamo aí. O CT acho que vai ser lá em cima. Porque eu acho que é óbvio, né? Porque é bastante, é muito perto dos bombes, então o CT tem que ser perto dos bombes. Então tem várias posições aí para ser marcado, porém eu não sei onde que o TR vai começar. Acho que vai começar lá embaixo, provavelmente. Eu achei o mapa muito pequeno, então provavelmente vai ser um mapa que vai ter muita treta. Isso é bom. É, isso é bom demais, tá ligado? Vai ter muita treta mesmo nesse mapa, cara. Me lembrou bastante o mapa do Valorant, que eu não lembro o nome agora. Também um pouco do Standoff. Só que ele é bem pequeno, esse aí. Então, como vocês podem ver, acho que, mano, tem como marcar o fundo ali. O CT vai poder marcar o fundo bem fácil e tals. Pelo que eu vi ali. Aí, pelo que eu vi também, o mapa acho que vai ser bastante CT, dependendo das aberturas por cima, tá ligado? Se o TR saber trabalhar, talvez consiga, mas o mapa tá muito CT. Vocês podem ver que tem muita pouca entrada sem assim, aberta, então tá assim pro TR entrar, tá ligado? Então vai ser complicado. Quando sair o mapa aí, eu vou trazer uns pixels. Vou mostrar os pixels pra você muito mais aí, mano. Então se inscreve no canal, ativa o sino pra nós. Uma coisa pra subir também é que o bombe, aquele bombe ali que tá pra direita, tá muito mais fácil de entrar, né? Pelo visto. Dependendo também da marcação do CT, cara. Porque ali. Curti bastante o mapa. Eu espero que a comunidade jogue bastante ele. Pra ele ser valorizado e tal. E. É isso, mano. Não tem muito o que falar. Muito bom que tá assistindo os vídeos aí, mano. Muito pelo gato pelos 6 mil inscritos. Agora arruma os 7 mil. Tá, beleza. Esse mapa meu vai dar pra fazer muito, acho que smoke flash por cima, velho. Curti demais ele. E é isso, mano. Podia ser maior, na minha opinião. Só que tá bom, tá ótimo. Então, tamo junto. Falou, fui, tchau. Muito obrigado, geral. Aí, vocês são foda demais. Tamo junto.